jogou isso? Uhum. Olha a cara dele pra Stara. Filma o pé agora, André. Aqui tá solto, tá? Tá. Apoia um pouco, deixa totalmente solto. Viu? Aham. Vai pegar? Ele tá agitado por causa dela. Chitara, vem pra cá, vem. Pra ele poder ficar mais, ó. É mesmo, ele tá vigiando ela. Olha só, deixa eu entrar pra cá. Isso, gosta de um cachorro, hein. Ô, rapaz. Você viu? Cadê meu amor, gente? Chita... Não, é a Chitara que eu quero. Ai, traz é. Ela. Peraí, Ingrid. Bem pertinho, vamos. Você quer visitá-la? Viu? Ai, ele não fazia não. Nada disso. Que bom. E ele parece que tá conseguindo aqui, botar ó, uma forcinha. Tá toda apoiada atrás, ó. Deixa eu filmar ele atrás. Tá totalmente solto atrás. É, agora deu uma cansadinha. Aquela pata lá, parece que ele tem alguma firmezinha. Essa daqui não tem, né? Foi? Tá filmando? Tá. Eu vou visitar o Leonardo. Olha o rabo.